das coisas era João Pinheiro. Por que que essa rua chama João Pinheiro, né? Você quer saber, não? Eu quero demais, é. É, João Pinheiro foi uma pessoa importantíssima, né? Importantíssima, foi governador. Governador, É, ele foi um político muito importante no final do século XIX e começo do século XX, né? E ele era republicano, então na campanha republicana ele chegou a cavalo. E é muito importante saber que se chegava em Caratinga pelo bairro Santo Antônio, porque a estrada de ferro chegou primeiro e o caminho natural era quem vinha de lá, de Ponte Nova, de Ouro Preto, Ponte Nova. Então, quem estava, que a capital era. E não existia, gente, a BR-116, né? A Rio Bahia. Não existia. Não existia, era uma fazenda. Era cheio de fazenda, tinha a fazenda do Silva Araújo, que era onde era a Vox, a sede dela. Você olha umas fotos antigas aí. Mas você pensar que não tinha nada. Não era, tinha estrada, não tinha nada aqui. Então, mas a cidade de ferro chegou aqui em 1930. Eu estou falando no final do século XIX. Então, as pessoas que chegavam em Caratinga chegavam a cavalo, vinham de Ouro Preto, Ponte Nova, Rio Casca, Raul Soares e chegavam em Caratinga. O trem foi chegando também primeiro lá. Chegou em 1915, parece, pela história que eu li. Então todo mundo vinha pelo bairro Santo Antônio e entrava. Por isso que a antiga Olegário Maciel, ou seja, a antiga Rua do Comércio da cidade, foi a Rua João Pinheiro, que inclusive tinha esse nome, né? Chamava Rua do Comércio. Rua do Comércio. Por quê? Por ali chegavam as pessoas e saíam as pessoas da cidade, a Rua João Pinheiro, e por ali chegou um cavaleiro. É importante que veio a cavalo em Caratinga na campanha republicana em 1889, a vinda do João Pinheiro, né, que desceu ali, e exatamente onde eu nasci, numa casa que foi uma cooperativa, onde é um estacionamento hoje, tinha uma casa, um sobradão grande, ele foi ali, era uma venda, procurando saber o endereço de Sinfrônio Fernandes, que era um dos republicanos da cidade. Então ele veio aqui pedir apoio para o movimento republicano para a proclamação da República no Brasil. Uhum. E aí aqui ele fez esse compromisso de que se a República fosse proclamada, que assim que fosse proclamada, que emanciparia Caratinga, que naquela época estava ligada a Manhuaçu. No dia 6 de fevereiro de 1890, quer dizer, 3, 4 meses depois, foi emancipado Caratinga, um compromisso do João Pinheiro com os republicanos aqui. Então, como ele desceu aquela rua, né? Aquela rua foi uma rua importante que chegou esse político que é responsável pela articulação política da emancipação de Caratinga. Então, nós chamamos João Pinheiro, assim, muito em homenagem ao João Pinheiro, né?